Olá, a presidenta Dilma Rousseff está em viagem de trabalho à Finlândia. A visita é uma resposta ao convite do presidente finlandês para aprofundar a agenda bilateral em áreas prioritárias como educação, ciência, tecnologia e inovação. Após um encontro entre os dois líderes, Dilma Rousseff concedeu uma declaração à imprensa. Veja como foi. Senhoras e senhores, eu queria expressar a minha satisfação em realizar essa primeira visita à Finlândia. Agradeço o convite do presidente Sauli Niinistö e a acolhida calorosa que a minha delegação e eu recebemos nesse encantador país. Ladies and gentlemen, I'd like to indicate just how pleased I am to carry out this first visit of mine to Finland, and may I thank President Sauli Niinistö for the warm welcome that I and my delegation have received in this delightful country. Vim a Helsinki para celebrar a amizade entre nossos países e para aprofundar a cooperação bilateral. I have come to Helsinki in order to celebrate the friendship ties between our two nations and to deepen our bilateral cooperation. Transmiti ao presidente a admiração dos brasileiros pelo modelo educacional da Finlândia. I have conveyed to President Niinistö the sense of admiration on the part of Brazilians regarding the educational model of Sweden. Modelo que é hoje uma referência global. A model which currently stands as a benchmark reference worldwide. Queremos intensificar as ações conjuntas na educação básica, que é pilar central do meu governo e elemento crucial para assentar os fundamentos de uma sociedade do conhecimento e fortalecer a democracia. We wish to step up our actions, joint actions in basic education, a central pillar of my administration and a key element to lay the foundation of a knowledge society and to strengthen democracy. Gostaríamos de intensificar a cooperação bilateral em matéria de formação de professores, tanto para o ensino básico como para o ensino técnico e vocacional. We would like to step up our cooperation for teacher training and development, both for basic education as well as for technical and vocational education. Tenho igualmente satisfação com os resultados obtidos no Ciências Sem Fronteiras. I am equally pleased with the current outcome of the Science Without Borders program. No setor comercial, nós consideramos que é importante ampliar as nossas relações, diversificando seu conteúdo. On the trade front, we believe it is important to increase our relations by diversifying the content of our trade agenda. Externei ao presidente que investimentos finlandeses no Brasil serão muito bem-vindos. I have indicated to President Niinistö that Finnish investments in Brazil will be most welcome. Notadamente no setor naval e de exploração offshore. Particularly in the naval industry and the offshore oil industry. Esses investimentos poderão somar-se às cerca de 40 representações e 56 subsidiárias de empresas finlandesas que atuam no Brasil. These new investments can be added to the current 40 corporate representations and about 56 subsidiaries of Finnish companies currently doing business in Brazil. Quero destacar em particular a importância que atribuímos à ciência, tecnologia e inovação. May I highlight the importance we attach to science, technology and innovation. Por isso, aproveitarei minha passagem pela Finlândia para visitar alguns centros de excelência tecnológica. I will therefore use the opportunity of this current visit to Finland to visit certain centers of technological excellence. Conversei com o presidente sobre a criação de um centro de inovação Brasil-Finlândia com sede em ambos os países. I have discussed with the president the possibility of establishing a Brazil-Finland innovation center to be headquartered on both countries. Na área de energia, vemos com grande satisfação um potencial de cooperação, especialmente na exploração de etanol celulose. On the energy arena, we pretty much welcome with the potential for further cooperation, particularly focusing on cellulose-based fuel ethanol. Hoje também avaliamos o quadro internacional e suas implicações.
In our meeting today, we also reviewed the current economic juncture and the implications thereof. Concordamos sobre a necessidade de trabalharmos juntos para a construção de um mundo de paz, segurança coletiva e desenvolvimento. We agree on the need to work together to build a world of peace, collective security and development. Concordamos ainda sobre o caráter importante da reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas. We also agreed on the important nature of the reform of the United Nations Security Council. Reiterei o agradecimento pelo apoio dado pela Finlândia ao pleito brasileiro por um assento permanente no Conselho. I have again reiterated to the President our thanks to the Finnish government for its support to Brazil's candidacy to a permanent seat at the UN Security Council once reformed. Reafirmamos o compromisso com a Agenda 2030 e com os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e desejamos que a COP21 Paris alcance um acordo justo, equilibrado, ambicioso e duradouro. We have reaffirmed our commitment to the 2030 Agenda and the Sustainable Development Goals, and we reaffirmed our expectation that the upcoming COP21 conference in Paris will reach a fair, balanced, ambitious, long-lasting agreement. Ao encerrar, gostaria de aproveitar a oportunidade para convidar o senhor presidente e o povo finlandês a visitar o Brasil em 2016 por ocasião dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro. In conclusion, may I use the opportunity to invite Finnish President and our Finnish friends to come to Brazil for the upcoming 2016 Olympic and Paralympic Games to be held in Rio de Janeiro. Mais do que uma empolgante competição esportiva, as Olimpíadas são um momento de cooperação e de celebração da paz entre os povos. More than just an exciting sports competition, the Olympics are above all a moment marked by a celebration of peace among all peoples. Obrigada. Thank you. Roberto Kovalik, TV Globo. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, presidente Dilma. Minha pergunta, presidente Dilma Rousseff. Presidente, até pela sua declaração inicial, a gente percebe a sua intenção, o seu esforço em levar adiante uma agenda positiva. Porém, ontem na Suécia, nós vimos a preocupação dos suecos com a crise política e econômica do Brasil. Ou seja, não é uma preocupação somente dos brasileiros, mas a gente pode perceber com repercussão internacional. Hoje, um novo pedido de impeachment deve ser protocolado na Câmara. Eu pergunto, essas crises, a crise política e econômica, não chegaram ao ponto de inviabilizar as ações do governo? E até que ponto a senhora teme ou até que ponto se preocupa com esse novo pedido de impeachment? Olha, eu acredito. Translation, perhaps? Você que vai traduzir? Ah. Regarding the political interest during this visit, we saw that yesterday in Sweden, and we understand a request for impeachment is likely to be filed in the near future, so I'd like to hear your reaction to the current developments in Brazil, Madam President. Eu acredito que o objetivo da oposição pode ser inviabilizar a ação do governo. Mas a ação do governo não vai ser inviabilizada pela oposição, faça ela quantos pedidos de impeachment fizer. Nesse sentido. Continua. Por favor, pode. I believe that the ultimate objective of the opposition is to hinder government action, but the fact is that government action will not be hindered or made more difficult, no matter how many impeachment requests may be filed by the opposition. De outro lado, eu concordo que pode haver alguma preocupação de quem quer que seja, inclusive no caso aí você está citando na Suécia, a preocupação dos jornalistas suecos, ela não prevalece na medida em que o Brasil tem todas as condições de pagar. Nós estamos enfrentando a crise como vários outros países da União Europeia estão enfrentando, como os Estados Unidos enfrentou isso, não inviabilizou ações de governo. On the other hand, I agree that
The concern is there on the part of some people. You refer to journalists in Sweden, for example. I believe the concern voiced yesterday was about the potential for Brazil to default. The fact is that that will not happen. These concerns do not apply. Brazil is perfectly well in a position to pay its commitments. And we are facing the crisis just as other countries have done, for example, the EU member states and the US. Maria Manner, Helsingin Sanomat. Oi. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhora presidenta. Eu vou falar em português. Eu vou falar em português. Espero que a senhora me entenda. Meu nome é Maria Manner, sou jornalista de Helsingin Sanomat. Olen Maria Manner, Helsingin Sanomien toimittaja. Eu gostaria de perguntar sobre a economia. Haluaisin kysyä taloudesta. Por que a economia brasileira tem pior desempenho do que vários outros países da América Latina? Minkä takia Brasilian talous on tällä hetkellä huonompi kuin monen muun latinalaisen Amerikan maan? E como um novo pedido da abertura do processo de impeachment poderia afetar a credibilidade da economia? Obrigada. Ja millä tavalla virkasyytetutkimuksen avaaminen voisi vaikuttaa talouteen? Kiitoksia. Bom, a economia brasileira é uma economia bastante robusta. Nós somos país com 370 bilhões de dólares de reservas. The Brazilian economy is a very robust economy. We're a country that has no less than 370 billion available by way of foreign reserves. Ao mesmo tempo, não temos nenhuma bolha imobiliária, nem tampouco nenhuma crise bancária. At the same time, we have no real estate bubble and we have no banking crisis whatsoever. Nos últimos 6 anos, nós tivemos e fizemos uma política anticíclica que foi responsável por garantir, durante esse período de crise internacional, um dos menores taxas de desemprego de toda a história do país. In the past 6 years, we have put in place a counter-cyclical policy that has been the key factor for ensuring that the unemployment rate was one of the lowest ever in the history of Brazil, despite the international crisis. E nós sabemos que a crise internacional ela tem durado mais tempo do que o esperado. And we do know that the international crisis has lasted longer than expected. Nós não temos mais instrumentos para impedir que a crise nos atinja, principalmente após a desaceleração de outros países emergentes. We no longer have any further tools available to prevent the crisis from affecting us, especially after the economic slowdown of other emerging countries. E também diante do fim do superciclo das commodities. And also given the end of the supercycle of commodities, of the commodities boom. Isso exigirá do Brasil reequilíbrio fiscal bastante profundo, o controle da inflação e a estabilidade macroeconômica. The situation therefore requires that Brazil engages in deep fiscal rebalancing measures plus inflation control measures and macroeconomic stability initiatives. Isso nos levará necessariamente a voltar a crescer e também a gerar empregos. As a result of these measures, we will certainly be in a position to resume the growth pattern and also create new job opportunities. O Brasil é das economias da América Latina mais industrializada. Brazil is the most industrialized economy among Latin American economies. Por isso, é absolutamente explicável que seja a nossa indústria que mais tenha sofrido diante da crise, assim como a indústria de todos os países, dos Estados Unidos à União Europeia. It is therefore easy to understand why and how our industry has been the hardest hit among the Latin American economies, and the same applies by example or by comparison to the US and the European Union industrial activity. De outro lado, é importante dizer que é necessária, sem dúvida, estabilidade política para que a gente tenha transcurso e percurso
mais tranquilo em relação à recuperação econômica. On the other hand, yes, it is important to say that political stability is needed for us to enjoy a smooth pathway towards economic recovery. E o governo tomou todas as medidas nesse sentido. Nós estamos reconstituindo a base política de sustentação do governo. And my administration has taken all measures to that end. We are reestablishing the political underpinning to support the government. E é absolutamente garantido que nós iremos ultrapassar essa crise. And it is absolutely a given and can be taken for granted that yes, we will overcome the current crisis. Leandro Colon, Folha de São Paulo. Bom dia, presidente. Bom dia. As TVs só estão pedindo para a tradução vir pouco depois do raciocínio da presidente, que está cortando na hora que ela fala, e fica ruim para editar depois, se possível. Journalists are requesting that interpretation be provided after the presidente, durante speaks. A sua viagem, a senhora declarou lamentar que o presidente da Câmara, que seja um brasileiro, envolvido em denúncias de contas na Suíça. O presidente da Câmara disse ontem que ele lamenta que o governo brasileiro, no caso o governo da senhora, esteja envolvido, segundo palavras dele, no maior escândalo de corrupção do mundo. Como a senhora reage a essa declaração tão forte? Primeiro, eu não vou comentar as palavras do presidente da Câmara. Segundo, o meu governo não está envolvido em nenhum escândalo de corrupção. Não é o meu governo que está sendo acusado atualmente. The question was, o Brás não faz parte do seu governo? The question was whether the question was you said yesterday, Madam President, or the other day, that you regret that the Speaker of the House in the Brazilian Parliament has been implicated with allegations involving financial scandal and accounts in Switzerland and the like. The Speaker of the House, in turn, replied that he regrets that the Brazilian government is allegedly involved in corruption scandals. That was the question. The answer from Madam President was two points. Number one, I shall not make any comments on the remarks made by the Speaker of the House. Number two, my administration is not at all involved in any scandal or corruption activity. As pessoas que estão envolvidas estão presas, e não é a empresa Petrobras que está envolvida no escândalo. São pessoas que praticaram corrupção e elas estão presas. Na sequência, a presidenta participou de um almoço oferecido pelo presidente da Finlândia e, em seguida, compõe uma mesa redonda empresarial com presidentes de empresas finlandesas. Dilma Rousseff também vai visitar uma universidade e se encontrar com o primeiro-ministro da Finlândia. A cobertura completa da viagem da presidenta Dilma Rousseff à Finlândia você acompanha aqui na NBR. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.